E seguimos sorteando direto do Espaço da Sorte na Avenida Paulista, no coração de São Paulo, você acompanhando cada detalhe por meio dos perfis da Caixa e da Rede TV no YouTube e no Facebook. Agora sim, passaremos ao sorteio da Dupla Cena. Preparados? Vamos conferir tudo o que vai rolar no sorteio da Dupla Cena, concurso 2306. Na Dupla Cena você tem muitas chances de ganhar. No primeiro sorteio, o valor a ser distribuído entre os acertadores das 6 dezenas será de R$2.255.025,24. No segundo sorteio da Dupla Cena, o prêmio que será dividido entre os acertadores dos 6 números será de R$66.121,11. O globo número 5 está preparado com 50 bolas numeradas de 01 a 50. Nós realizaremos o primeiro sorteio da Dupla Cena e, em seguida, o globo será reabastecido para a realização do segundo sorteio da Dupla Cena. Serão sorteados 6 números em cada um dos sorteios e você ganha prêmio acertando 3, 4, 5 ou 6 números em cada um dos sorteios da Dupla Cena. Fique de olho na sua aposta do início ao fim do sorteio. Josina dos Santos e Leonildo Chaves, auditoras populares, seguem atentas, vão fiscalizar, validar cada procedimento desse sorteio da Dupla Cena. Você com apostas em mãos, aqui bolas posicionadas, tudo pronto. Primeiro sorteio da Dupla Cena, concurso 2306. Vamos lá? Valendo! Globo carregado. Embaralhando 50 bolas numeradas de 01 a 50. O primeiro sorteio da Dupla Cena já começou, o primeiro número está na tela. Bola rosa, número 46. Rosa, 46. Bola vermelha, número 11. Vermelha, 11. O globo girando, você chamando, a sorte chegando. Bola amarela, número 12. Amarela, 12. Foram sorteados 3 números, faltam 3. Loterias Caixa, já pensou? Bola branca, número 50. Branca, 50. Bola azul, número 45. Azul, 45. Na sequência tem Time Mania, tem Loto Fácil. O sexto e último número do primeiro sorteio da Dupla Cena está na tela. Bola azul, número 25. Azul, 25. Vamos confirmar as 6 dezenas sorteadas no primeiro sorteio da Dupla Cena. Confira comigo. 46, 11, 12, 50, 45 e 25. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Primeiro sorteio realizado, validado por nossas auditoras populares. Conforme explicamos, o globo agora será reabastecido para a realização do segundo sorteio da Dupla Cena. Vou convidar o Paulo, nosso colega da Caixa, Milena, nossa garota da sorte, vão realizar este procedimento, recolhendo as bolas sorteadas no primeiro sorteio da Dupla Cena, colocando-as no suporte em cima do mesmo globo. Você segue acompanhando cada detalhe por meio dos perfis da Caixa e da Rede TV no YouTube e no Facebook. Dupla Cena, sorteio do concurso 2306. Já realizamos os sorteios da Mega Sena, da Quina, do Dia de Sorte. E agora os preparativos para a realização do segundo sorteio da Dupla Cena. Lembrando que ainda hoje teremos os sorteios da Time Mania e da Loto Fácil. Este procedimento de reabastecimento do suporte em cima do globo foi acompanhado pelas auditoras populares, a Josina dos Santos e a Leonilde Chaves. Tudo pronto? Você tem mais uma chance de ganhar na Dupla Cena. Sorteio do concurso 2306. Agora passaremos ao segundo sorteio. Tudo pronto? Bolas posicionadas? Boa sorte para você que apostou. Vamos lá? Valendo! Globo recarregado. Embaralhando 50 bolas numeradas de 01 a 50. Já começou o segundo sorteio da Dupla Cena. Bola cinza, número 08. Cinza, 08. Bola vermelha, número
11. Vermelha, 11. Você ganha a partir de 3 acertos, também no segundo sorteio da dupla cena. Bola amarela, número 12. Amarela, 12. Foram sorteados 3 números, faltam 3. Você ainda tem chances. Bola vermelha, número 31. Vermelha, 31. E aí, tá com sorte? Tá marcando? Vamos seguir sorteando. Bola vermelha, número 41. Vermelha, 41. E agora? O sexto e último número do segundo sorteio da dupla cena. Bola vermelha, número 21. Vermelha, 21. Hora de conferir as 6 dezenas sorteadas no segundo sorteio da dupla cena, concurso 2306. Confira comigo: 08, 11, 12, 31, 41 e 21. As auditoras confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Sorteio da dupla cena realizado, validado por nossas auditoras. Agora, fique atento à página da Caixa, porque logo após a apuração, todos os resultados serão publicados. loterias.caixa.gov.br